as chamadas nossas no Instagram sexta-feira e falou assim: tem que pagar pra impulsionar, que esse balanço geral seu tá fraco. Aí eu falei assim: ah, vai caçar um canto pra você, rapaz. Hã? Pessoa não tem nome, não tem sobrenome, é pessoa esquisita. Bonito, parece um anjo. Falei: isso é, como é que chama, Lamonê? Esses negócios que cria? Fake? Não, tem outro nome, é hater. Hater. Ah, vamos falar de um telespectador de verdade. É esse que me interessa. Meu compromisso é com ele. DDD 33 99 111 1443. Enche o telão. Boa tarde, Nico. Olha o Fabrício de volta aí, ó. Manda um abraço pra Nanuque, bairro Vila Nova. Um abraço a todos do BG. Fabrício Vieira. Ê, gente, é Fabrício. Pato no macarrão também tem, olha lá, ó. Marreco, Lamonê. Tem, é ganso. O ganso é melhor pra vigiar a casa do que cachorro, sabia? É, eu vou... A partir de 2024, eu vou comprar um ganso, um Neymar, um Cano, montar um time. Tô falando do ganso, bicho, né? Jogador, não, rapaz. Aí é minha mãe, fi. Ah, eu conheço essa mulher. Nossa, Deus, meu coração chegou a acelerar aqui, ó. Você tá doido? Conheço a minha mãe, até com o olho fechado, ela ali, ó. Graça e paz. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Eu sou a Jeane, do bairro Santa Helena. Olha quem eu tive o prazer de conhecer no sábado, no evento Terceiro Encontro Distrital da Terceira Idade. Por sinal, o Buquerque Júnior pode mandar a nossa equipe lá, ô Buquerque, pra fazer o material lá, né? Ô, Kézia, da concorrente, você não vai lá pegar material meu mais não, hein? Oxi! É, agenda aí, Dani, pra você fazer um material com ele, desse encontro aí, ó. Encontro com a Terceira Idade, sensacional iniciativa. Pastor Marcão, nós, alunos do curso de técnico em enfermagem, tivemos a honra de participar junto com a professora Márcia, que, por sinal, é minha irmã. É, minha irmã, filha dela, filha caçula. Abraço você e toda a equipe, sou nota mil. Que mulher, que mulher. Ai, mais linda do mundo. Aí é não, aí é brincadeira. Foto de praia pode mostrar, produção? Aí não, ué. Oi, Nico, aqui é a Bruno do Otinópolis. É, Bruno, eu sei, eu sei. Uma boa tarde de férias, aí. Uma boa tarde de férias. Não perca um dia do seu programa. Manda um abraço para o meu esposo Marcelo e meus filhos Álvaro e Maria, que estão sofrendo. Como é que é? Pé na areia. É, água de coco aí. Aí sim, hein? Aí, você tá doido, é bom demais. Alô, Nico, boa tarde. Manda um alô para o Maurício de Nanuca. Alô, Maurício, tamo junto, Maurício. Maurício também parece que é parente do Júnior, né? Então tem umas parecências com ele. Olha o Maurício aí, criador de Nelore lá. Aí você deixa, hein, menino? Oi, Nico, meu nome é Evelyn, eu sou de Tumiritinga, sou muito sua fã. Nico, manda um beijo pra minha mãe Letícia e pra minha avó Terezinha. Você é mil, a vovó Terezinha. Alá, vovó Terezinha moderna. Aqui você deixa, fi. Aqui você deixa, hein? Ó, ousadia e alegria. Evelyn Vitória, um beijo pra você, Evelyn. Beijo pra sua vovó. Nico, boa tarde, sou o Danilo aqui de Patinga, bairro Bom Jardim. Gostaria de pedi-lo que mande um abraço pra minha filha Maria Alice, que sexta completou 7 anos. E um abraço pra mim e minha esposa, Cleivis Laine. O nome dela é difícil. Cleivis Laine. Que amo demais. Seu programa é sensacional. Obrigado. Ô, Cleivis Laine, o Danilo pediu pra te falar que te ama muito, viu? Esse homem é apaixonado por você, viu? Esse é. Temos que aprender sobre amor com o Danilo. Um homem que faz uma declaração de amor aqui, pública. É. Você nunca fez. Vai fazer. Próxima! Fala, Nico, boa tarde! Tamo junto! Minha primeira vez aqui no Balão Geral. Aplausos pra ele aí, ó! Tapete azul do Balão Geral pra você, fi! Sou de Engenheiro Caldas, viva Engenheiro Caldas! Manda um forte abraço pro meu pai, Cândido! Você só nota mil! Alô, Everton! Alô, seu Cândido! Lá em Engenheiro Caldas. É, direto eu vou lá, fi. Vou lá com o Serjão. É, já viu, né? Tamo junto! Próxima! Oi, boa tarde, Nico. Sou Célia de Teoflotone, do bairro Palmeiras. Manda um abraço pra minha mãezinha e rainha Laura. Ela mora em Teixeira de Freitas, na Bahia. Estou morrendo de saudade dela. Gosto muito de você e do seu programa. Você e sua equipe são nota mil. Aí tem gente que ama nós, ó. A maioria ama nós, né? Hã? É 99,9% de aceitação. Boa tarde, Nico. Aqui é a Sirlene do Jardim Pérola. Não perdemos o BG nem um dia. Você é mil. Manda um alô para o meu esposo, Rodrigão. Meu coração fora do peito. Oh, oh, oh. Quando esse homem tá longe,
Ela fica sem respirar, sem batimento. Por isso que ele fica pertinho dela. Ai, que homem. Olha o estilo dele. Jogador caro, né? Caríssimo. Próxima! Olá, Nico. Meu nome é Wesley. E moro aqui na cidade de Teoflotone. Gostaria de mandar um abraço para toda a equipe do Balão Geral. Assisto vocês todos os dias. Queria também mandar um alô para toda a minha família, pro meu amigo Jeremias. Ô, Wesley, você mandou um áudio no dia do meu aniversário, mas você gravou onde? Não dá para ouvir nada que você falou? Se é o parabéns para você, beleza. Mas se tiver falado outras coisas, eu não entendi nada. Aí, tava lendo a Bíblia, Monia. É, ué. Próxima. Boa tarde, Nico. Eu de novo. Carlos de Goiânia, pode vir todas as vezes, Carlos. É, ué. Hoje estou com meu neto Samuel e meu filho de Einerson, ligados no BG. É de Einerson. Manda um abraço pro meu irmão Geraldo, amigos e familiares. Uma semana abençoada para você, sua família e equipe. Beijo para você aí em Goiânia. Ô, Carlos. Boa tarde, Nico. Adoro assistir seu programa. Moro aqui no Mãe de Deus e me chamo Aparecida. Aparecida no Mãe de Deus. Ô, Aparecida, sabia que eu tenho um ex-amigo aí no Mãe de Deus, o Lei. O Lei não é meu amigo mais, não. Ex-amigo, você não sabia que existe, não. Hã? Sujeito tem 3 anos, tá me prometendo pagar uma ação de peito lá no Galego e não pagou. Ele é amigo? É ex-amigo. Hã? Ex-amigo. É, Aparecida, um beijo pra você e pra todo mundo do Mãe de Deus. Mesmo pro Lei. Você não, Lei. Você não pagou a maçã de peito.